anunciar aula sobre síndrome de Guillain-Barré, atualização de Guillain-Barré, continuidade ao nosso segundo congresso cearense de neuropatias periféricas, versão virtual. O tema da minha aula vai ser atualização sobre síndrome de Guillain-Barré, um tema que demanda muito tempo, na verdade, então nós vamos fazer uma versão simplificada, principalmente considerando que se trata de uma plateia, né, heterogênea, uma audiência heterogênea, né? E aqui são os meus conflitos de interesse, e não acredito que sejam relevantes para a presente apresentação. Então, a nossa exposição vai constar basicamente de aspectos históricos iniciais, porque eu não gostaria de deixar de mencionar o centenário recente da descrição da síndrome de Guillain-Barré. Nós vamos falar sobre definições e classificação, sobre o paper de consenso Diagnosis and Management of Guillain-Barré Syndrome in 10 Steps, novos insights fisiopatológicos, novas perspectivas de tratamento e a síndrome de Guillain-Barré contexto de convite. Esse paper eu recomendo a todos lerem, ele foi recente, publicado em 2016 no jornal Brain, e ele celebra o centenário da descrição Guillain-Barré e Stroll, 2016, num apanhado geral da descrição. Vou tentar explicar para vocês. Antes da descrição Guillain-Barré-Stroll, ocorreram várias outras descrições já no início do século XIX, destacando-se Graves, em 1848, que mostrou que uma epidemia em Paris poderia haver um padrão de fraqueza relacionado a uma disfunção do sistema nervoso periférico e não a uma disfunção do sistema nervoso central. Posteriormente, o relato de Landry, em 1859, sobre uma paralisia ascendente aguda, né? Com evolução de horas, dias, preservação esfincteriana e sem envolvimento do sistema nervoso central, foi bastante convincente, né? Fazendo com que muitas vezes se diga que é a síndrome de Landry-Guillain-Barré. Então, nós não vamos ao mérito da questão, mas foi certamente uma descrição muito importante, seguida depois por essa autópsia de 1880. Outras séries como Osler, né, a série James and Ross, né, mas nós vamos nos deter aqui na descrição seminal, no paper seminal de 1916, Georges Guillain, Jean-Alexandre Barré e André Stroll. Então, três médicos, eles descreveram uma síndrome com súbita fraqueza, a reflexia, parestesias com perda sensitiva e aumento de proteína no líquido sem aumento de celularidade, ou seja, com a dissociação albumino-citogênica. Principalmente por esse último aspecto, o aumento da proteína no líquido sem aumento de celularidade, a síndrome adquiriu as feições modernas, como nós conhecemos, levando em 1927, por exemplo, a Dragunescu e Claudian usarem o termo síndrome de Guillain-Barré em apresentação. Aí ficou o Stroll fez a parte neurofisiológica e como ele não seguiu a carreira mais nessa área, muitos tentam retirá-lo, né? Mas também se fala síndrome de Guillain-Barré-Stroll. São os pesquisadores, um paper de 1916, para todos apreciarem, depois lerem com mais calma e também aconselharia a ver um livro que é gratuito, tem um PDF gratuito da Peripheral Nerve Society, que é sobre o centenário da síndrome de Guillain-Barré, né, 1916 a 2016, que é bastante relevante. Também outras fontes importantes para a leitura, eu recomendaria o capítulo sobre síndrome de Guillain-Barré do Tratado da Academia Brasileira de Neurologia. Também nós estamos lançando um livro sobre neuropatias periféricas, da Academia Brasileira de Neurologia, do Departamento Científico, que em breve estará à disposição. Desde cedo, apesar da descrição padrão da chamada síndrome clássica,
verificou-se que existiam variantes, principalmente com o advento dos estudos neurofisiológicos. Ficou bem claro que existia uma variante chamada desmielinizante, que tem esse acrônimo em inglês AIDP, né? Inflamatório demyelinating, né? Desmielinizante. E, posteriormente, na década de 60, com os estudos do México, e posteriormente, na verdade, na década de 80, na China, ficou claro que existia uma variante axonal. Então, quando se tentou separar as paralisias flácidas do México, verificou-se que existia uma síndrome que não era como a pólio. Ela causava déficits principalmente motores, né? E posteriormente, com as descrições na China da variante com Campylobacter jejuni, ficou bem clara a variante chamada de AMAN, Acute Motor Axonal Neuropathy. Né? Vocês estão vendo que existe, na verdade, diferentes respostas autoimunes, né, de anticorpos contra gangliosídeos, né? Vocês estão vendo à direita, né? Com a AMAN, havendo anticorpos anti-GM1, GM1B, GD1A, GALNAC, GD1A, né? E outros fenótipos também que foram descritos ainda na década de 50 foi a variante de Fischer, né? Síndrome de Fischer, a síndrome de Fischer com sobreposta por Guillain-Barré, a chamada encefalite de Bickerstaff, outras variantes como a variante cérvico-braquial orofaringe. Certamente variantes. Eu não poderia deixar de pontuar para os senhores este paper, que é bastante interessante, que eu tive a oportunidade de participar, publicado no Nature Reviews Neurology no ano passado, que destaca um paper de consenso internacional, com a primeira autora da Universidade de Rotterdam, participante do estudo IGLES, né, da Universidade de Rotterdam, estudo de consórcio internacional para caracterização da síndrome de Guillain-Barré, estudou, né, fez um consenso sobre a melhor maneira de diagnosticar e manejar a síndrome de Guillain-Barré. Um paper importante, que eu recomendaria a todos lerem, e que possivelmente nos próximos meses vai ser traduzido para português. O grupo tem a pretensão de fazer com que esse paper seja traduzido para todas as principais línguas, né, para difundir o conhecimento. Então, trata-se, como a gente vê, os pontos principais. A síndrome de Guillain-Barré é uma síndrome, então, aguda, de início agudo, ascendente, sensitivo motor, mas ela também pode se apresentar tipicamente com variantes, como a gente comentou um pouquinho, inclusive com variantes com envolvimento do sistema nervoso central e raramente reflexia, vou comentar tanto por questão de tempo, com anormalidades nos estudos neurofisiológicos e uma combinação de aumento de proteína e de celularidade normal, né, como elementos-chave, né? Ambos esses testes podem ser anormais na fase inicial da doença. E a função respiratória deve ser monitorizada em todos os pacientes, porque a falência respiratória pode ocorrer sem sintomas clássicos de dispneia. Os tratamentos ainda hoje eficazes, que têm eficácia comprovada, são a imunoglobulina endovenosa e a plasmaférese. E não existem outros tratamentos que provaram eficientes. A eficácia de tratamentos repetidos mostra ainda insuficiente respostas, não se tem certeza. A gente vai comentar um pouquinho disso depois. A melhora ocorre geralmente no primeiro ano de vida e pode se continuar a perdurar 3 ou até mais de 5 anos. Então, são as 10 etapas, né? As etapas destacadas no paper. A primeira etapa é sobre a parte diagnóstica. Quando suspeitar-se de Guillain-Barré, me deve ser suspeitada, quando nós temos uma progressão rápida, progressiva, bilateral de fraqueza, e ou déficit sensitivo, hipo ou a reflexia, paralisia bulbar e facial, oftalmoplegia e ataxia. Como diagnosticar? Os diagnósticos que nós vamos definir, seguida, os critérios do Brighton e IH,
memorizar, ele tem que facilmente excluir literatura, excluir outras causas e considerar também testes, rotinas de laboratoriais, de lipo e neurofisiológicos. Quando o paciente deve ir para a UTI? Quando ele tiver uma progressão de fraqueza rápida, quando ele tiver alterações autonômicas importantes ou da deglutição, quando tiver disfunção respiratória progressiva, na escala de Egres maior do que 4, que a gente vai ver em seguida. Como já falei, as duas opções terapêuticas, imunoglobulina endovenosa, na dose de 0,4 gramas por quilo por dia durante 5 dias, e a plasmaféres, com 200 a 250 ml por quilo, 5 sessões em dias alternados. Quando os pacientes devem ser tratados, que é o item 4 aqui, quando nós temos um ou mais dos seguintes: capacidade de andar mais de 10 metros independentemente, progressão rápida da fraqueza, disfunção autonômica ou da deglutição, insuficiência respiratória, muito importante. Dentro da UTI, como o paciente deve ser monitorizado? Através da avaliação da força, da função respiratória, da função de deglutição, da monitorização das funções autônomas, da pressão arterial, frequência cardíaca e do controle esfinteriano, né, da bexiga e do trato digestivo. Complicações precoces, dias, sufocação, infecções, trombose venosa profunda, dor, delírio, depressão, retenção urinária, constipação, úlcera de córnea, porque não fecha bem o olho pela paralisia facial, deficiências dietéticas, hiponatremia, úlceras de pressão, neuropatia compressiva e contraturas dos membros. Progressão clínica. Nós temos uma flutuação relacionada ao tratamento, que deve se repetir o tratamento. E se não tiver uma resposta inicial ou não tiver uma resposta incompleta, não há evidência para se repetir o tratamento. São dos dilemas que a gente vai falar rapidamente. Então, como prever a questão do prognóstico? Existe a escala de Eagles, né? A de Rotterdam, vocês vão ver em seguida, na admissão, recuperação pode levar mais de 3 anos, que a gente falou até 5 anos, recorrência é rara, e a reabilitação deve ser estabelecida precocemente para manejar as complicações de fadiga, dor, estresse psicológico, e os pacientes devem ser engajados em organizações para os membros. Aqui nós vemos as variantes fenotípicas destacadas no paper, à esquerda a variante clássica, sensitivo motores. Segunda, variante motora pura, uma variante paraparética, uma variante de predomínio nos membros superiores com deglutição, chamada variante faringo, cérvico-braquial, a variante com paralisia facial e parestesias, a variante sensitiva pura, a síndrome de Miller-Fischer, que é a penúltima, e a forma associada com a encefalite, de Bickerstaff. Nós vemos as percentagens dessas diversos subtipos, nós vemos que separadamente, a variante clássica é a mais comum, seguida pela variante motora pura, né? E aí, em menor grau, a paraparética e as menor representação da demais. Dependendo da série, a síndrome de Miller-Fischer também pode ser importante. Importante que a gente tenha em mente que algumas coisas favorecem o diagnóstico, né? E algumas coisas que levam à dúvida o diagnóstico. Então, se tem aumento de celularidade no líquido, por exemplo, tem assimetria de fraqueza, se tem uma disfunção esfinteriana no início, já deve ser persistente, função respiratória com fraqueza dos membros, deve levar em suspeita de que não se trata da doença. Febre, né? Sintomas sensitivos sem fraqueza no início, nadir menor do que 24 horas, hiperreflexia ou clonos, resposta de extensora plantar, né, o sinal de Babinski, do abdominal, progressão lenta, né, sem envolvimento respiratório, progressão acima de 4 semanas e alterações da consciência. Todos levam a suspeitar que não se trata da síndrome de Guillain-Barré. Levam a um diagnóstico diferencial importante, que vocês estão vendo aqui, que eu não vou destacar tanto, mas inclui doenças como a miastenia graves, a síndrome de Lambert-Eaton, distúrbios
do corno anterior da medula, distúrbio do sistema nervoso central, distúrbio dos músculos, distúrbio de conversão. Essa é a escala de Erasmus, chamado Erasmus GBS Respiratory Insufficiency Score, né? EGRIS, né? E vai ter tem importância, né, no uso prognóstico. E aqui você vê um algoritmozinho para o diagnóstico, a reconsideração para a questão de UTI e a questão terapêutica. Ela simboliza bem, vocês podem dar uma olhadinha nessa referência para posteriormente usar. Essas são as complicações que eu já mencionei rapidamente, eu não vou me deter, questão de tempo. E aí agora vamos ver as principais novas, as novidades, né? Rapidamente para finalizar. Então, primeiro, associação com Covid-2. Então, nos últimos anos, a associação com a Zika para, e com a hepatite E, mais recentemente, durante a epidemia, a pandemia de Covid-2, muitos relatos também de Guillain-Barré com SARS-CoV-2. Tem, esse é o primeiro relato italiano, na verdade, o primeiro paciente foi da China. Essa é a primeira publicação formal. Ainda é um tópico ainda a ser explorado para determinar exatamente essa associação, se é verdade ou não. Nos últimos anos também, extremamente relevante é a descrição das chamadas nodopatias ou paranodopatias. Está com esse paper importante também. Uma olhadinha desse tema, são as paranodopatias e nodopatias nas Guillain-Barré. Por quê? Porque antes se achava que existia uma variante axonal e uma variante desmelizante, só que essa dicotomia ficou bem clara, que nem sempre ela ocorre exatamente assim. Eu tinha uma resposta rápida na globulina, às vezes não indicando que seria uma remelinização. Feitou de uma disfunção ao nível dos nódulos. Mas esse tema ainda é um tema polêmico e controverso, apesar de ir ganhando notoriedade. Eu aconselho para quem queira ver um pouco mais sobre essa questão patológica, essa revisão recentíssima, agora de junho de 2020, publicada no Journal of Neurology, onde o José Bessiano vai falar sobre a questão da degeneração axonal na Guillain-Barré, e ele levanta uma série de questionamentos importantes sobre a divisão, na verdade, entre axonopatia e lesão desmelizante, que não é bem clara, simplificação anterior não é boa, e que talvez nem mesmo essa questão de paranodopatia e nodopatia seja suficiente para resolver todos os dilemas nesse aspecto. Inclusive, trazendo alguns pontos polêmicos, como o tratamento de dor, corticoterapia, e classicamente não é recomendado na síndrome de Guillain-Barré. Paper que vale a pena ser lido. Aqui, gente, a gente vê esse resumo publicado agora também na Cochrane, né? Com outras terapias além de corticoides, imunoglobulina e plasmaférese, para ser Guillain-Barré, que mostra que a conclusão, na verdade, é que todos os ensaios não mostram que as intervenções foram convincentes, não, ou seja, que não existe nenhuma outra terapia de comprovada eficácia na Guillain-Barré, além de plasmaférese ou de imunoglobulina endovenosa. Isso foi papers que, lamentavelmente, também não mostrou eficácia que consistente, que foi o uso do eculizumab, né, que saiu em 2018, na Guillain-Barré, no estado japonês. E esse outro paper também é extremamente interessante sobre os dilemas nos tratamentos, sobre a questão de se houver reincidência, deve ser repetida, se deve se tratar crianças, por exemplo, se há um tratamento diferente, então as crianças têm o mesmo tratamento dos adultos, mas a imunoglobulina é de preferência, somente considerando a questão da plasmaférese ser um procedimento invasivo, a questão do tratamento, se repetir tratamento, e um paper recente que não deveria ser. Então, existem vários dilemas importantes que estão ainda a serem melhores caracterizados, que por questão de tempo eu não vou poder explorar. Conclusão, uma possível nova era de tratamentos para Guillain-Barré se aproxima, baseada nesses novos ensaios fisiopatológicos. A associação com o desenvolvimento de síndrome de Guillain-Barré após Zika e hepatite já está bem estabelecida, mas os novos relatos também levantam a possibilidade da associação com SARS-CoV-2, né, o Covid-19.
Sugere-se para vocês a leitura do estudo detalhado do Consenso Internacional 10 Steps, com a versão em português, né, a ser disponibilizado em breve. Muito obrigado e espero vê-los todos em Prato, Juazeiro e Barbalha no 3º Congresso Cearense de Neuropatias Periféricas. Muito obrigado.